Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Pedro trazendo mais um vídeo no canal. E hoje pessoal, eu estou aqui junto com o João. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Galera, hoje nós voltamos aqui trazendo um vídeo de Musical Chairs. Exatamente, em especial aos 300 inscritos. Obrigado pelos 300 inscritos aqui no meu canal. Vamos torcer para que chegue aos 400. Então, exatamente. Bora pro vídeo, João? Bora lá. Vamos lá, João, que já tá na hora de começar. Bora lá. Ah, você tá lá do outro lado, tô vendo lá você. Do outro lado. Agora as cadeiras estão comuns, não estão juntadas. E, João, tem 3 NPC, a gente tem que tirar eles. Ah, não acredito que você... Vai. Aê, boa. Só que eu ia sair. Uhum. Pois é, né? E, pessoal, o Pedrinho agora está com um celular novo agora. Por isso que ele não posta vídeo há umas 3 semanas, né? Uhum. Foi quase, mano. Foi quase. Foi quase também. É. Então, agora, gente... agora o Pedro pode voltar a gravar vídeos. Uhum. Eu tô com um novo celular agora. O nome do meu celular agora é Redmi Note 8. Uhum, é bem bonito, gente. E ele nunca trava. Uhum. Por isso que eu tô aqui jogando normalmente, galera. Vocês estão vendo aqui. E pessoal, de novo, vamos agradecer aos 300 inscritos, vocês são demais, tá? Agora a gente tá com 327, né? Aham. Uhum. E pessoal, se inscreve no canal meu também, eu tenho um canal no YouTube, eu vou deixar o link aqui no cards, tá? Pra eu também chegar aos 300 inscritos. Vamos torcer pra que João chegue também. Exatamente. Tiramos os 2 NPCs. Exatamente. Não sei porquê, mas todo jogo assim... tem NPC. É impressionante. É, faz sentido. Então. Ah, Pedro. Aê! Nossa, eu sentei, eu quase saí. Tô torcendo pra você. Tá, falta 3 cadeiras e 4 pessoas. Será que eu vou ganhar já na primeira? Ai, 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 tomara que sim. Ai, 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 tá difícil, hein? Tá difícil. Aqui, ah, eu ia sentar! Bora lá, que já tá começando. Bora lá. Agora vamos ver. João, não saia, por favor. Não vou sair dessa vez, eu espero. Corre, garoto, senão o NPC vai ir no seu lugar. Ah, os dois vão sair, porque o NPC tá patinando e a outra também. Ok. Já tiramos um NPC. Tem mais um. Na verdade, ele mesmo saiu, né? É, ele ficou patinando. Então. Vai. Boa, João. Ele saiu também. Tiramos o segundo NPC. Boa. Agora só tá os players, né? Uhum. Vambora então. Bora lá. Tá. Prepara, hein? Já. Aí. Aí. Black saiu. Black Tigreat 31. Ah, é. Black Tigreat. Vai. Esse... A Lucas Potato saiu agora. Uhum. Pô, o João tá conseguindo, galera. Agora eu tô bem concentrado. Eu tô falando pouco porque eu tô concentrado aqui. É, se concentra pra não perder. Exatamente. Você é mais fácil perder do que eu, né? Vai. Aê, boa, meu irmão. Falei, tô bem concentrado. Tá bem mesmo. 6 pessoas. Já pensou se sobra nós dois, Pedro? Ih, aí vai ser disputa. Vamos torcer pra que sim. Nossa! Nossa! Vamos torcer pra que sim. Sobre o sonor dois. Aí vai. Só de olho. Só de olho. Vem. Ah! Pedro, saiu. Mas tudo bem, eu vou torcer pra que você ganhe. Pedro. O João tá nervoso, galera. Tá nervoso, gente. Eu tô nervoso. É. Vai, João! Ah! Por pouco. Por pouco. Vamos ver quem vai ganhar. É. Bora lá então, que já vai começar. Bora lá. Vai começar já, João. O novo game está em posição. Aí, começou. Meu, olha essas cadeiras. Nossa! Nossa, vai ser tudo. Nossa, vai ser muito difícil. Ah, eu sentei. Você quer sentar? Você tá aqui do meu lado. Meu, mas... Nossa. O Jamal saiu.
Finalmente ele saiu. Ele ganhou duas vezes e agora foi o primeiro a sair. Ah, é que tadinho, né? Será que é por causa das cadeiras? Coitado, deve ser. Olha, tá tudo junto. Que nossa! Senta, boa! Sentei. Não, tadinho do Jamal. Uhum. Ah, vambora, vambora. Se concentra, hein, irmão. Tô bem concentrado. É, vambora. Vai, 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 vai. Ah, você sentou. Tá do lado de uma menina. Faz tempo. Tá do lado de uma menina. É. Ai, que você. Vai, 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 vai. Ah, cara, não. Não, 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 não. Sentei. Nossa, por pouco. Sentei, boa. Por pouco eu saí de novo. Pois é. Vai, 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 vai. Sentei. Sentei. Boa. Tem mais quantas pessoas? 3, 6, 7. Então 6 cadeiras. 6 cadeiras, 7 players. Vai, vai, vai. Boa, João. Tamo junto. Tamo junto. Pelo menos mal, né? Menos mal. Uhum. Vai, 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 vai. Tamo conseguindo já. Bem concentrado. Só se concentra, meu irmão. Vai, de novo! Tem problema. Eu vou torcer por você. Eu vou torcer por você. Vai, meu irmão. Tô te vendo. Se concentra. Não olha pra mim, não. Ok. Vai. Aê. Aê. Beleza. Mais um saiu. Agora tem 3 cadeiras e 4 players. Nossa, as 3 estão todas juntas. Vai. Dê o máximo que você consegue. Vai, vai, vai. Ah! Bora lá que tá começando. Bora lá. Agora as cadeiras estão normais. Exatamente. Tô preparado já. Também. Vai, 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 vai. Não acredito que você... Ah, achar que você foi primeiro. Achar que você foi primeiro. Nossa, se eu for primeiro... Aí já basta, não. Nossa senhora. Aí já basta, não. Ainda bem que não foi. Vai, vai. Boa. Você sentou? Sentou. Beleza. Gente, temos que tirar o NPC. O NPC acho que vai atrapalhar. Pois é. Sempre tem que ter um NPC. É, porque não pode entrar mais players, né? Então. Aí o NPC, ele dá conta de um. Opa, somzinho de celular. Vai, vai, vai. A Mandinha saiu. Bora lá, dança das cadeiras. Vambora. Agora é só passar. Vai, vai, vai. Sentou? Sentou. Sim. Boa. E pessoal, comentem aí embaixo se vocês já brincaram de dança das cadeiras. É muito divertido. Só que na vida real, no Roblox eu acho que quase todo mundo já jogou. Mas foi isso que eu falei, Pedro. Na vida real. É muito divertido. Nossa, que divertido, hein, cara? Uhum. A maioria das vezes eu ganhava quando eu jogava com o João. Nossa, eu ficava... Eu saía no meio da rodada. Eu saía no meio. Mas pelo menos você tá treinando, né? Uhum. Aí o NPC saiu. Não, na verdade eu não brinco mais, né? Mas quando eu brincava, eu ficava um tempo e depois eu saía no meio. Eu nunca chegava no final. A maioria das vezes eu chegava no final também. Uhum. Oxi, levantou? Levantou! Ah. Agora sim. Agora sim, né? Senão as duas iam sair. Se o tempo acabasse e dois players ficarem fora, os dois saem, né? É, né? A mesma coisa com 3 ou 4. Aí, estamos conseguindo! Tamo. Beleza! Mas agora a gente perde, quer ver? Tenho certeza. Onde nós vamos sair agora? Eu tô sentindo. Também tô. Você... Falei. Você saiu. Eu falei. Tá. Vai, Pedro, vai, Pedro. Tá eu, o Charles e a X-Claude. Vai, Pedro, eu tô torcendo pra você. Que droga. Começou então, bora. Bora lá. Ó, galera das cadeiras. Vai, tira esse NPC. Só tem um NPC. Ah, não, tem dois. Ah, o João tá sentado. Ah, os dois saíram. Os dois ficaram enrolando ali e saíram. Então tá, né? Agora só tem um NPC. É o dois. Tinha um e o dois. O um ficou enrolando ali e saiu. Nossa.
Vai, João, senta aqui, tem uma cadeira do meu lado. Aê. Nossa. Nossa senhora. Nossa senhora, se você não sentasse, eu ia ficar chocado. Uhum. É, vambora. Controle-se. Tem que ser mais esperto agora. Uhum. Controle-se. Aí. Ah, deixa eu sentar aqui do seu senta. Lado. Sentei. Sentar aqui do seu lado. Aí, vambora. Bora. Bora para mais uma. Rodada. Sete cadeiras. Ei, sentei, boa! Boa! Sentamos de junto de novo. Aí, vambora. A gente não tá junto, ó. A gente senta junto, mas não parece junto. Faz sentido. Sentei. Não, mas, Ju, aqui tem uma cadeira. Ah! Ali tinha uma cadeira, cara. Ai, eu bobiei agora, mas tudo bem. Tudo bem, né? Vai, Pedrinho. Vai, Pedrinho. Não vou conseguir. Acho que eu não vou. Não adianta você ficar torcendo que eu não vou. Ah, dessa vez eu consegui, mas de um dos primeiros... Se você conseguir chegar no top 3, já é uma vitória. É, menos mal. Uhum. Tá, me concentrando. Vai, pua! Um NPC! Foi um NPC. Yes. João, a gente tem que tirar o Charles, porque se ele ganhar, vai ser a terceira vez que ele ganha. Então... A X-Cloud agora saiu. Ah, é? Você jogou o top 3. Aí. Agora tá com top 2. Tem que ganhar do top 2. Eu tenho que ganhar do top 2. Boa! Só tá eu e o Charles. Ai, Pedro, vai, Pedro. Só tá eu e o Charles. Quem vai, ganha? Se concentra, se concentra. Aham, uhum, só eu e o Charles. Ai, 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 ai. Aqui, que boa! Ai, ganhei! Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não esquece de deixar aquele seu joinha, beleza? E agradeço a vitória minha que eu consegui ganhar. Parabéns, viu, Pedro? Aí sim. Obrigado aos 300 inscritos aqui, galera. Vamos torcer pra que chegue aos 400 inscritos. E os 300 pra mim. Se inscrevam lá no canal, João. Vou deixar o link aqui na descrição. E tchau. Até a próxima. Tchau, pessoal.